E aí, galera, tudo bem? É um prazer estar aqui com vocês. William Velasco, diretamente de Maceió. Você que já tem um tempo que não me vê aqui na telinha, né? Vocês sabem que, devido aos últimos acontecimentos dentro desse mercado, marketing de rede, né, que nos últimos 10 anos foi o mais prostituído que você pode conhecer, né? Hoje eu vim aqui para você contar um pouco dos segredos desse meu mais de uma década que eu tenho nesse mercado. Tenho escutado muita coisa, quero falar muita coisa para você, você que me conhece, você que conhece um pouquinho da história. A gente sabe que a história do passado não quer dizer que você vai ter uma boa história no futuro, né? Mas as pessoas que realmente trabalharam de forma ética, correta, né? De forma profissional, que rodaram esse Brasil, que rodaram o exterior, né? Treinando pessoas. Então eu acredito, formando profissionais, eu acredito que a gente possa ter aí um pouco de credibilidade com você. Queria falar um pouquinho sobre isso. Vocês estão vendo que o vídeo é bem caseiro, né? Eu estou aqui em casa agora fazendo essa apresentação, esse treinamento para você. Falar um pouquinho sobre isso, né? A finalidade do treinamento de hoje é a mesma finalidade do treinamento que vai ter na terça-feira, né? 9 horas da noite, do Peru e da Colômbia, que será 11 horas da noite no Brasil. Vai dar tudo em espanhol, as mesmas informações aqui. Né? Então eu quero te agradecer a tua presença. Com certeza não vai dar muita gente aqui agora vendo esse vídeo, mas quando ele for para o YouTube, quando ele for para o Instagram, né, as pessoas vão estar lá conectadas, vão estar vendo para aprender, porque infelizmente nesse mercado não existe uma, aspas, amizade dentro das empresas, um mercado totalmente aberto para trazer novas pessoas para esse negócio, mas as pessoas continuam querendo pescar no aquário do vizinho, coisa que os líderes da antiga não ensinam isso. Nós temos amigos em outras empresas, mas o mercado multinível é tão incrível, né? É tão diferenciado, que as pessoas hoje elas não querem mais trabalhar, porque para eles ficou fácil de fazer um negócio. Então hoje eu vou falar um pouquinho para você sobre o segredo das empresas de marketing de rede, do que a gente desenvolve, um pouquinho dos conhecimentos do mercado, o que acontece com o corporativo das empresas, por que que os líderes muitas das vezes migram para essas empresas, o que que acontece por trás, né? Porque na grande verdade as pessoas acham que a pessoa escolheu aquela empresa porque é a melhor empresa do mundo, né? Porque a empresa vai bombar, porque é a minha visão. Tudo mentira. Alguns realmente têm visão. Não são todos que não falam a verdade, né? Porém, muitos, alguma coisa está ganhando por trás para mover a massa, como gado, como massa de manobra para algum outro negócio. E hoje a gente vai estar falando um pouquinho disso, tá? Vocês estão vendo um quadro aqui atrás, né? O quadrinho está bem aqui. Eu tenho alguns produtos aqui embaixo de algumas empresas de multinível. Algumas eu fiz parte, outras eu fui convidado, outras eu fui na fábrica conhecer, né? São produtos fantásticos. Toda empresa de multinível tem produto fantástico, mas aqui também tem um produto de uma empresa de mononível, que eu vou explicar também como acontece a migração de um mononível para um multinível, qual é o motivo que essa empresa está tomando essa decisão. Então é importante que você saiba disso. É importante que você tenha esse conhecimento, para que você não entre de gaiato ou no charlatanismo de algum líder que vai estar falando uma coisa para você que não é verdade. Então preste muita atenção, pega teu papel e caneta. Eu dei essa introdução agora para você. Eu ia começar essa reunião 9 horas, tive que aqui organizar o espaço, pegar os produtos. Começamos um pouquinho tarde, vocês podem ver aqui, são 9h25 da noite agora, né? E eu quero que você realmente anote tudo. É muita informação, muito conteúdo. Se você não conseguir pegar alguma coisa ou tiver com alguma dúvida, você pode entrar no nosso Instagram, nos chame lá, @WilliamVelasco. Né, oficial, underline oficial, né, você pode entrar também no Facebook, você também pode estar com a gente na nossa página, né, também temos aí o próprio YouTube com muito material bacana, que não é direcionado só para a empresa que eu desenvolvo. Hoje aqui eu não vim falar da Rinodê, que é a empresa que eu desenvolvo hoje, eu não vim falar da Up que eu trabalhei, eu não vim falar da Clube Multinível que eu tive um cadastro, eu não vim falar de outras empresas como Forever, como Herbalife, como InnovLife, que eu visitei a fábrica. Não! Eu vim falar de um todo, porque a visão do marketing é muito maior, né? Esse negócio realmente ele pode transformar a vida. É o único negócio que eu conheço
que existe que você pega uma pessoa do zero, sem condições nenhuma, sem dinheiro, quebrada, ou um cara multimilionário e eles dois têm as mesmas possibilidades. É a única coisa. Não conheço nada. Só que hoje, no nosso país, as pessoas são tão fracas de cabeça que elas não conseguem enxergar esse negócio. E não adianta você se enganar. Não são todos os seus amigos que vão fazer esse negócio. Multinível não é para pessoas fracas de cabeça, pessoas fracas de emocional, pessoas que por qualquer coisa deixam o negócio. Ah, não, porque eu recebi um nome e o amigo não quer. Não se preocupe. Você não foi feito para esse negócio. Esse negócio aqui, que eu vou te mostrar hoje, que eu vou te ensinar, o marketing de rede, né? Vou explicar o que é marketing multinível, muito. Um monte de gente fala um monte de besteira, fala que é pirâmide, fala que é não sei o quê, e não, nem traduz a frase. Nem pega o conhecimento, né? Então hoje eu vou falar sobre o que acontece por trás. Como surge, por que migram, como é que é a parte do faturamento, o que é um capital aberto, o que é um capital fechado, por que os líderes migram para as empresas, né? Empresas sem ideal, sem nada, empresas sem alma. Tem um monte aí no mercado. Eu não vou falar das empresas em si, mas vou dar alguns exemplos que para bom entendedor, meia palavra basta. Vai saber de que eu vou estar falando, mas não vou falar aqui, para não gerar processos sobre a minha pessoa, ok? Então, muito importante isso. Então, peço você que você fique atento a tudo que eu vou falar, ok? Bom, vamos começar, né? Então, falei um pouquinho de algumas empresas aqui, mas eu quero voltar lá para trás, né? Quero voltar lá para trás. No ano de 2006, quando eu era sargento do Exército, concursado público federal, olha o padrão de... a pessoa me chamou para fazer negócio. Aí a pessoa hoje é assalariado e vai receber uma oportunidade dessa e ela não enxerga. Concursado público federal, número 40 do Brasil numa prova com 125 mil candidatos, número 2 da ESA da minha formação, número 1 em tudo que eu fiz dentro do Exército. Caramba, esse cara foi fazer marketing de rede, esse cara é maluco. A pessoa não sabe nem o que que é. Será que eu, com a minha carreira profissional, eu escolhi algo errado? Minha palestra, minha primeira palestra, quando eu fui, já é falecido, eu posso falar aqui, quando eu fui na minha primeira palestra, era sargento do Exército, lá na Herbalife, tava o Coronel Cid dando uma palestra de nutrição. O cara, Operações Especiais do Exército, comandos, tudo, ele dando a palestra de nutrição. Aí eu parei para fazer minha análise. Caramba, eu, sargento do Exército, ganho 2 contos por mês na época. Isso fazem 20 anos. Eu tô aqui, tem um coronel fazendo a palestra, eu tenho que estar aqui. O que que eu entendi? Pessoas de sucesso, elas vão buscar estar com pessoas de sucesso, pô. E tem um monte de gente que não entende o mercado, não sabe nem o que que é, fica falando que é um monte de besteira. Esse mercado é conhecido mundialmente. Estados Unidos, ó, mais de 50 anos já tem esse modelo de negócio. Então você precisa entender, marketing significa mercado. Multinível, múltiplos níveis. O que, que significa isso, William? Isso é uma estratégia comercial para você que é leigo. Eu vou explicar aqui no quadro. É uma estratégia comercial de distribuição de produtos. Uma empresa ou que já surgia e na maioria das vezes está à beira da falência, ela se transforma em marketing de rede para alavancar o seu mercado e crescer pela propaganda boca a boca. Ela usa essa ferramenta para poder gerar mercado consumidor para a empresa e aumentar o volume de faturamento. E, William, por que que é multinível, múltiplos níveis de gerações? Estratégia comercial de distribuição de produtos que uma empresa muito séria que está sendo aberta, fundada, ou uma empresa que já existe e está quebrando, ela pega, na maioria das vezes, é por isso, não estou falando que todas é isso, não vamos generalizar para daqui a pouco ter gente escrevendo aqui no vídeo e metendo pau, nem todas são assim, mas a maioria é desse jeito. É porque está tendo uma perda de faturamento, uso multinível para expansão de mercado. Eu vou dar exemplo aqui de duas empresas que abriram 2 vezes e fecharam 2 vezes. Vou falar aqui. Ela usa essa estratégia comercial para distribuir o produto no mercado. Porque a melhor propaganda é a propaganda boca a boca. Certo? Ninguém acredita, né, que também já faleceu a querida Hebe Camargo, usava a Ultra Corega Creme. Ela não usava aquilo ali, ela fazia propaganda e o bobo que via na televisão comprava. Atores usam Havaiana ou não usam Havaiana. Pessoas conhecidas, rainha das crianças, rainha dos baixinhos, não usa Monange. Não adianta. Só que o povo é compra pela televisão. É. Eu costumo dizer hoje no meu treinamento que o mal do século entra pela televisão.
dentro da tua casa. Então a gente precisa ter esse conhecimento. Não vamos ser leigo. Não vamos acreditar em tudo que a gente vê. Você precisa estudar. Marketing multinível. Estratégia comercial de distribuição de produtos que uma empresa séria do setor escolhe essa forma de distribuição para colocar esse produto no mercado, pagar as comissões e o dinheiro que ia colocar na propaganda, milhões, para um jogador de futebol, para um ator de televisão, ele não paga e ele paga para os consultores. Porque a propaganda boca a boca é a melhor que existe. Ok? Então isso aí é muito interessante. Bom, vamos lá. Dando continuidade. William, mas explica um pouquinho como é que é esse mercado de distribuição de produtos. Eu queria conseguir entender. A base do multinível, a base de uma empresa de marketing de rede, vamos falar da estrutura. Uma empresa, ela vai ter os seus produtos. Existem diversos segmentos, tá? Vocês estão vendo aqui alguns produtos, né? Algumas empresas já fecharam, faliram. Outras empresas ainda estão no mercado, funcionando. Certo? Então estamos aqui com alguns produtos. Vamos lá. William, mas qual é a melhor empresa para poder fazer parte? A melhor empresa que você se adaptar melhor. Ponto. Não vou falar que a minha empresa é a melhor. A melhor empresa é que você tem uma visão. Você estuda sobre o mercado e escolhe a tua empresa. Eu daria como indicação uma empresa que, no mínimo, tem de 4 a 5 a mais segmentos dentro da empresa. Por que isso, William? Me explica aí, eu quero conseguir entender. Eu, quando fiz parte da minha primeira empresa lá atrás, em 2006, 2007, que foi a Herbalife, eu aprendi a trabalhar com nutrição naquela época. Naquela época já existia um monte de empresa, que já fechou também. Só que existem algumas empresas que ela tem uma característica, isso aqui é muito interessante que eu vou falar para você, guarda isso, uma característica de uma empresa antidepressiva, dentro do multinível. William, o que é isso? As pessoas, entenda uma coisa, as pessoas, elas estão dentro desse mercado, certo? Mas muitas delas confundem as coisas. O multinível é a estratégia comercial. Só que as pessoas acham que é a empresa, que é a melhor empresa do mundo, que eu não vou sair, que eu tenho 5 anos, que eu tenho 10 anos, que eu tenho 20 anos, não importa. É a visão que você comprou. Mas, William, o que é uma empresa antidepressiva? Eu não vou falar nomes, mas vou explicar. Vamos lá. A pessoa está 40 quilos acima do peso. Certo? 40 quilos acima do peso. Aí, o que acontece? Ela vai numa reunião de uma empresa de nutrição, tem um monte. Olha, a Rinode tem nutrição, a Herbalife tem nutrição, a Forever tem nutrição. Uma porrada. A Clube Multinível tem nutrição, tem um monte aqui. Ó. A Inove tinha nutrição, a Raco tem nutrição. Todas elas têm. Todas as empresas têm que estar nesse nicho de mercado. Aí, o que acontece? A pessoa vai na palestra da empresa, ela vai lá na palestra, observa a palestra, só que ela está acima do peso. Ela não viu um negócio, ela está com um problema de saúde. De melhorar a sua estética. Que ela não teve essa possibilidade. Agora ela começou a ter, porque ela foi na palestra, ela viu um vídeo bacana, ela viu uma pessoa falando, outra pessoa falando, que emagreceu, que não sei o quê, e acha que é a empresa A, ou a empresa B, ou a empresa C. E não é. Todas essas empresas têm uma característica antidepressiva. A empresa está naquela empresa, a pessoa está naquela empresa porque ela emagreceu. Pô, bacana. Emagreci 25 quilos. Mas por que você engordou os 25 quilos? Né? Por que você engordou 25 quilos? Ah, não, que hoje eu comi uma pizza e amanhã eu comi um hambúrguer e engordei 25 quilos. Não foi. Foi falta de vergonha na cara. Você ganhou peso, foi numa palestra de coach, uma pessoa, uma palestra, um treinamento da empresa, aplicaram uma ferramenta sem você saber, você entrou dentro da empresa, comprou o produto, emagreceu psicologicamente. Porque se você estivesse só comendo comida bem, se alimentando bem, você iria emagrecer de qualquer forma. Então você tomou vergonha na cara, fez um programa de emagrecimento e emagreceu. Não, é porque a empresa da minha vida. Não, não é isso. Temos que entender isso. A mulher está lá, esposa, não se cuida, não sei o quê, foi lá a pessoa, apresentou uma empresa de maquiagem. Um exemplo, tem várias no mercado. Tem Contém 1 Grama, tem Mary Kay, tem Avon, tem um monte de coisa. Lá fora tem o Nick, tem Natura, montão. Aí ela comprou aquela maquiagem. Só que a mulher era um bagulho, ela não se tratava. Aí ela começa a usar maquiagem, começa a se sentir bem. Aí ela melhorou. Por quê? Porque ela tá bonita. Não foi a empresa. Foi a pessoa que tomou vergonha na cara, começou a se cuidar, e aí vai melhorar, não tem como. Então tudo é uma questão de decisão. Assim como marketing de rede é questão de decisão. Tá? Então vamos entender um pouquinho. Então existe empresa antidepressiva, que vai te conectar no negócio por um problema que você tem, ou é de saúde, ou é de estética, ou é emocional,
e tem empresas de marketing multinível que têm excelentes produtos e você vai se conectar na empresa porque o teu amigo ele te apresentou o negócio, você enxergou a visão, viu o plano de marketing da empresa, a empresa é sólida, você estudou tudo e você resolveu entrar. São duas possibilidades. Ou por antidepressivo, te curou de um problema ou te deu algo melhor. Não estou falando de financeiro, estou falando de físico. Ou é porque você fez essa avaliação. Pô, ele é bacana. Ninguém nunca me explicou dessa forma. Exato. Mas você aprende como? Com o tempo. Só quando você está 5 anos na empresa, 6, 7 anos na empresa, tu já está dentro. O que você construiu foi a tua imagem. Para tomar a decisão certa, quando você tem a sabedoria sobre aquilo, é muito difícil. Muito difícil. A pessoa tomar uma decisão dessa. Aí você vê pessoas e empresas, como eu fiz parte, 10, 15 anos ganhando R$2.500. Ah não, porque é empresa que eu tenho qualidade de vida. Não, é empresa que você tem que se ativar, que você tem que comprar o produto e você é obrigado a tomar para manter essa imagem e você não ganha dinheiro. É diferente. Não se engane. Hoje aqui é o treinamento da clareza. Ok? Vamos lá. Mas William, você falou que qual era o segredo do corporativo das empresas. Vamos falar de empresa, né? Vamos falar de empresa de multinível, vamos começar a entender um pouquinho mais, né, sobre o que é esse mercado, como que funciona. Uma empresa, ela tem alguns produtos, né? Ela tem vários produtos que ela vai vender. Geralmente, o empresário, o que ele faz? Ele tem uma margem para poder colocar esse produto no mercado. Vou dar um exemplo. A Red Bull, que é uma empresa de energético, eu escutei falar, tenho quase certeza, que mais de 80% da empresa é propaganda. Ela usa a imagem com esporte, com várias coisas para vender o produto. O produto é bom, só que ela usa 80% do capital. O normal de uma empresa de multinível, quanto que ela vai usar? Ela tem ali 100% do capital que a pessoa vai investir, porém, ela vai ter um gasto, ela vai ter um custo, que é natural. A empresa vai utilizar de 25%, canetinha falhando, já vou botar aqui, de 25%, algumas empresas, elas conseguem, por milagre, pagar até 51%, ok? Elas fazem isso aqui, ok? Mas William, explica isso aqui, como é que funciona? Você falou que uma empresa, ela usa o dinheiro que seria da propaganda dentro do negócio, exatamente, desse jeito que eu te falei, tá? 100% do faturamento, ela usa ou de 25 a 51. Mas, William, como é que ela consegue usar 51? Ela consegue usar 51 quando é por campanha, ela consegue botar 51% com algumas promoções para poder pagar quando um produto está para vencer. Ah, o produto tem data de validade para 8 meses. Não, então vamos criar um escombo de venda para o Natal, para o Ano Novo, que é o que vai acontecer agora. Vamos colocar esse produto no mercado e os donos de empresa, os diretores do corporativo, eles utilizam uma ferramenta muito interessante que é o reconhecimento no final do ano. E eles, algumas empresas fazem isso. A minha empresa não faz. Colocam pontos dobrados em novembro, dezembro, outubro, para as pessoas se qualificarem e encher a casa dela de produto comprando. Aí a empresa vai passar isso aqui do faturamento. Mas, William, existe uma forma de alguma empresa pagar 51% sem ter esse problema? Sim, existe. Como? Quando ela tem um músculo financeiro forte. Quando ela tem um faturamento gigantesco. Quando ela tem realmente dinheiro sobrando e não vai ter problema com isso. Porque uma empresa não é feita só de compra e venda. Desses 75% que está sobrando, ou desses 49%, tem que ter dinheiro para pagar o corporativo, tem que ter dinheiro para pagar os diretores, para arrumar a fábrica, para comprar matéria-prima, para poder enviar o produto, pagar os impostos do Brasil, que não é pouco. E tudo está aqui dentro. Tudo está aqui dentro. 25, 50, imagina. Se para pagar com 75 já é difícil, imagina pagar com 49. Quanto que uma empresa não tem que faturar para isso? Então, são alguns conhecimentos que as pessoas não têm. Ah, então a empresa tem que ter um músculo financeiro forte. Sim. Mas tem algumas empresas que estão no Brasil tem um tempão e não está com faturamento bom. Pô, mas como assim, William? Vou dar um exemplo. Eu fiz parte da Herbalife e depois eu fui para a Forever Living. Forever Living foi uma empresa fantástica. Conheci diversos líderes, meus amigos estão lá até hoje, são meus amigos. Conheço vários em Natal, Rio de Janeiro, aqui em Maceió,
pô, no Recife, um monte de lugar, fora do Brasil, na Argentina tem amigo meu, na Forever ainda, tem uma galera. Conheço gente, no México tem gente, amigo meu. Então vamos conseguir ter esse entendimento, ok? Como é que funcionou? O que aconteceu ali? Como é que uma empresa que não está faturando muito mantém o mercado aberto? Porque para ela fechar a praça é prejuízo. Se ela fecha a praça, ela diz que a empresa faliu. Vocês entendem? Não pode. Poxa, mas como é que ela conseguiu pagar o salário, pagar o bônus desses caras? Ela fez um acordo de papel. Vamos parar de se enganar. Vamos parar de se enganar. Não estou falando que foi essa empresa, mas tem várias que estão assim. Ela fez um acordo de papel, um acordo de gaveta. Faz parte, pô. Cansei de ver. No Peru tem empresa assim. Tem top 1 de empresa no Peru que está com contrato assinado de salário. De salário, para não sair, porque se ele sair, a rede toda vai atrás dele e o dono da empresa perde o faturamento, tem que fechar a empresa. Pô, acontece isso aqui? Acontece, pô, com certeza. Só que qual é a empresa? Não vou falar, mas tem algumas empresas que passaram nesse mercado que fizeram isso. Pô, William, bacana, não tinha, eu não sabia disso, mas acontece. Beleza, William. Tu falou do segredo dos planos, falou do segredo do corporativo. Eu não tô vendo muita coisa nesse corporativo. Bom, no tocante ao corporativo funciona assim. Você pode ver, as empresas, ela tem um gestor que descentraliza toda a rede de corporativo dele, cada um faz alguma coisa, e tem empresa que o CEO, o presidente, ele é centralizador. Geralmente, uma empresa que tem um presidente centralizador, ela não cresce. Ela até pode crescer por um tempo, mas depois ela para. Mas por que ela para de crescer ou às vezes até quebra? Porque o dono da empresa, ele não está preparado para ter uma empresa multimilionária. Aconteceu isso comigo. Olha, mas tu fez parte de uma empresa, fiz. Minha terceira empresa foi a Epicência. A App tinha tudo para explodir. Só que o que aconteceu no meio do caminho? Tiveram alguns problemas, pirâmide financeira, não sei o que, teve que mudar o plano, porque o faturamento não sei o que, mudou a pontuação. Tem diversos artifícios. Essa empresa poderia ter sido multimilionária? Poderia. Não foi por quê? Se uma empresa tem algum problema, ou passa a ser alguma outra coisa, que foi o que aconteceu, alguma coisa com a gestão. Tem que se organizar. Então o que acontece? As pessoas precisam ter esse entendimento. Então se eu tenho esse faturamento, e eu falo, caraca, 25% de um faturamento. Aí algumas empresas, o que, que elas fazem? 100%, 25% eu pago bônus. Aí a empresa vai criar um plano de marketing, que geralmente é uma escadinha, né? Tem as escadinhas no plano, né? Na Up, quando eu entrei, era o bônus Unilever. Na Rinode é bônus crescimento, né? Na Forever era bônus de equipe, bônus gerencial. Tem vários. O que acontece? Vamos dizer que aqui seja 25%. O dono da empresa vai pegar dos 25%, ele vai pegar 15% e ele vai pagar a escadinha. Até diamante. Aí vai lá. 3%, 6%, 9%, 12%, 15%. Caraca, que bacana. 15%. Isso aqui é o que ele vai pagar. Né? Tem aqui o repasse de bônus, que é a porcentagem. E dessa porcentagem aqui de 15, sobrou 10. Com esses outros 10, ele cria outro bônus. E chama aquele bônus de bônus de liderança. Aí o que, que ele faz? Ele faz ali dos 10, ele pega um 3, 2 e 1. E aqui vai ter 6%. Desses 6%, ele tirou daqui de dentro. Então 6 mais 15 já vai me dar 21. Pô, William, mas sobrou 4. Dos outros 4, ele paga a divisão de lucro. Ele pode dividir, se o volume estiver alto, 2% de divisão de lucro, 2% de viagem de prêmio. Tem diversas formas. Aqui é uma forma. Só que tem empresa que tem uma porrada de bônus. Está tudo incluído aqui, não muda nada. Qual é a diferença? Ela dificulta a forma de pagamento. É isso que ela faz. Cria diversas formas para ela conseguir fazer com que você não pegue. Que isso, William? Tu tá maluco? Tem empresa que tem 10 formas de ganho. Tem empresa que tem 5. Tem empresa que tem 4. Meu amigo, para de ser menino. Para de ser menino no multinível. Você recebe bônus porque tu produz. Se tu não produz, é zero, querido. Nada. Um real, tu não vai ganhar nada.
Ah, não, porque a empresa é muito boa, ela me pagou 10 mil. Para você receber 10 mil numa empresa de multinível, no mínimo, você movimentou um faturamento de 100 a 120, 150 mil. Para de ser menino. Para de ser menina dentro desse mercado. Ninguém dá nada para ninguém. Você ganha por produção e ponto final. E ponto final. Aí, pô, William, bacana. Tu tá falando 25%. Que legal. Mas é 25% de quê? Aí tá a chave que eu vou te contar agora. Vou apagar. Presta atenção agora. Tá vendo aqui, ó? 3, 6, 9, 12, 15, 3, 2, 1, 4%. Tá vendo tudo isso? Vou te contar um segredo agora. E aqui tá o segredo que não quiseram te contar. Aqui tá a mágica do sistema, onde a gestão engana os empreendedores, os empresários. Alguns são enganados e outros escolhem a empresa pelo ponto produto, ou pela visão de futuro, ou pelo produto de qualidade antidepressivo. Tem vários. Então vamos lá. 25% de quê? Do ponto produto. Ponto produto. Ok? Ponto produto. O que é isso, William? Um ponto no plano de marketing é igual a X reais. Ok? William, mas como é que funciona isso? Mas é um ponto para um real? Claro que não. Claro que não. Nunca vai ser isso. Nunca vai ser isso. No mercado hoje atuando está assim. Não vou falar o nome da empresa, ok? Tem empresa que é empresa estética. Ela está um ponto, seis reais. Tem empresa que está um ponto, cinco reais. Tem empresa que está um ponto, 3,50. Tem empresa que está um ponto, 1,80. William, como é que eu sei isso? Como é que eu vejo isso? Eu preciso conseguir entender. Me explica como é que veio o bônus. Vou explicar. Vou pegar um produto aqui, beleza? Vamos lá. Vou pegar esse aqui, vou pegar o dali. Vou pegar um que está aqui dentro. Vou pegar aqui para você, porque eu já fiz parte da empresa. Não tem nem como pegar e falar que eu estou mentindo. Aqui, peguei aqui o perfume. Vamos lá. Vamos entender como é que funciona. Esse aqui é um perfume da Up Essence. É o 38, né? É o Celebration. Né? Que eu fiz parte lá. Quando eu entrei na empresa, vamos lá, maturidade, hein? Não estou criticando a empresa, falando mal, vou explicar. Aqui eu estou dando uma aula, estou sendo um professor. Estou te dando talvez uma aula que você nunca vai ter. Para que você consiga fazer suas escolhas. Ok? Vamos lá. Quando eu entrei nessa empresa, o ponto perfume, um perfume fazia 29 pontos e ele custava R$49. Certo? Aí você só você dividir. Quanto que vai dar o ponto produto? Consegue entender? 1,30? 1,40? Pode pagar. Legal. Mas, passou um tempo, a empresa, o mesmo produto, ela foi e transformou em 39 pontos. Mas esse perfume, ele saiu de 29 pontos e ele passou a ser 39 pontos. William, mas não é muito. 29 para 39. E o preço? 49. Olha a diferença. 49. Não é a mesma porcentagem. Faz a conta. Passou um tempo, quando a empresa não tinha mais como pagar, o que, que eles fizeram? Eu não tinha esse conhecimento na época. Eu aprendi depois. Quando eu fui para dentro do corporativo e consegui entender. O que, que eles fizeram? Eu já estava mais malandro. Eles mudaram o plano da empresa. Eu comecei a entender um pouco como é que funcionava. Eles chegaram, vamos criar um plano de marketing diferente, que vai ser bom pra caramba. Eu falei, é mesmo? Vocês já testaram? Eu lembro disso até hoje. Tava lá na mesa, eu e mais de 38 líderes grandes da empresa, pessoas ganhavam 100 mil, 200 e burro do ar da mil, 50, o pior era eu. Aí eu cheguei, cara, faz o seguinte, vocês fizeram um simulador? Fizeram. Pegaram o perfume e colocaram 16 pontos. Preço, R$59.
Então o que eles fizeram? Eles pegaram de 39 e caíram para 16. Então vão pagar menos. Exato. Se o ponto produto era 2 e ele trouxe para 16, já estava 4 reais para 1. Depois aumentou para 70. Então já diminuiu mais, foi para 5. Ó. Mas o que que eles fizeram? E além disso, como tinha uma rede macro, eu cheguei, cara, faz o seguinte, como eu sou um dos líderes que tem a maior lateral construída, sólida, você faz o seguinte, coloca meu ID no simulador, que eu quero ver quanto que vai vir o bônus. Pergunto pra você, colocaram o teu ID no simulador? Eu falava desconversável, No outro dia de manhã eu subi, tava a diretoria toda em cima do plano de marketing, porque o meu resultado diminuiu com aquele plano de marketing que eles montaram, baixando perfume e tudo, em mais de 75%. Aí eu fiz a pergunta, lembro como se fosse hoje. Quanto é que tá o bônus de fulano? Que era a pessoa que ganhava bem na minha equipe, ganhava 40 mil na época. Ah, o bônus de fulano tá 28. Falei, não tem como, a rede é menor que a minha. Fala a verdade. Ah, o bônus tá tanto, ó. Ou vocês mudam isso aqui, ou não tem condições de trabalhar. Aí eles modificaram, né, era 15 pontos, foi para 16, deu uma organizada, caiu o bônus de todo mundo, a gente voltou a crescer. Então o corporativo, ele usa de ferramentas. Além dessa brincadeira do ponto, que você está vendo aqui, ainda tem a brincadeira do plano, que ele tira o bônus crescimento e começa a colocar para pagar em royalty, que é o matching bônus. Ah, ele para de pagar 3% de um volume total e ele começa a pagar faixa de compra em profundidade. William, mas isso é ruim? Isso é horrível. Tem gente que gosta, quem tem a rede muito grande. Mas quem tem a rede pequena é fumo, meu amigo. É fumo. Se tu ganha como faixa de compra, é fumo. Tem uma empresa no mercado agora que ela pagava o ponto produto, se eu não me engano, era 11 reais. Era um e pouco ponto. E ela tinha poucos níveis, tinha dois, três níveis, diamante, royal, diamante e um outro, que quando entrava. Ela pagava 27% da primeira geração. Mas ela tinha uma margem de faturamento. É isso que as pessoas não entendem, são leigos no marketing. Ela tinha uma margem de faturamento para pagar. Como o negócio cresceu, ganhou volume de pessoas e cresceu, ela precisou criar outros níveis para gerar reconhecimento. O que que ela fez? Dos 27% da primeira geração, ela começou a pagar 8. Por quê? Porque não tinha só mais 3 níveis. Agora tem 8 níveis, eu acho. Então não se engana, o dinheiro não vai aumentar. O empresário no Brasil, ele tem que cortar. Se ele não cortar, ele toma fumo. Então, aquela história é verdadeira. Antes de chorar minha mãe, que chora é dele. Não se engane, escolha uma empresa que tenha condições de te pagar. Como é que faz isso? A empresa tem que ser fábrica, poxa, a empresa tem que ter os pontos de venda, né? Tem que ter um bom produto, não pode ter só um segmento. Na maioria das vezes, se terceirizar é problema, porque o fornecedor, olha o que acontece muito. Vou dar um exemplo aqui, ó. Esse produto aqui. Termogen, da UP, que eu trabalhava lá. Vamos dizer que esse produto aqui saía para a empresa a 8 reais, que era mais ou menos isso. Se você não sabe, era mais ou menos isso. Aí pagava os impostos, chegava na nossa mão, na nossa mesa lá por um valor X, tipo 39, 40. Aí beleza, pegou esse produto. O que que aconteceu aqui? Esse produto, o exemplo, não lembro a pontuação, fazia 10 pontos, que não era isso. Fazia 10 pontos. Porra, beleza, mas era vendida 50 conto, 40. Pô, mas o fornecedor agora não cobra mais 6 reais, ele vai cobrar 12. O que que a empresa vai fazer? Ou ela vai manter o preço e botar o ponto pela metade, de 10 vai para 5, ou ela vai duplicar o ponto, ela vai duplicar o valor da venda e vai botar o ponto, não vai duplicar o ponto, vai botar 4% a mais. Que isso, ele não sabia disso. Observa a tua empresa, vê o que que acontece, por que que tem campanha. As pessoas acham que é milagre. Ah não, porque a empresa está dando 20% de desconto em tudo, é Black Friday, né? Ah não, é Outlet, eu não sei o que, meu amigo, esse produto está parado, ele vai vencer.
É por isso que tem a promoção. Não é porque o dono da empresa é bonzinho. Não é isso, isso não existe. Isso é invenção. O produto está parado e vai vencer. Ou ele bota para fora para poder pegar o capital dele de volta e até injeta na rede, com prêmio, com campanha, com várias coisas, ou ele vai perder o produto, vai estragar. Vamos parar de ser imaturo. Não é assim que funciona. Beleza? Tudo bem? Vamos lá. Vou apagar aqui. Estão gostando, gente? Estão gostando? Depois você deixa a mensagem aí, que eu sei que a galera das outras empresas, que é a empresa que eu não faço parte, não vai ver o vídeo agora, vai ver o vídeo depois. Ah, não, porque eu não vou ver o Velasco dando treinamento, não. Que não sei o quê. Normal, faz parte. Né? Mas depois vai estar todo mundo aí vendo treinamento. Todo mundo vai estar aprendendo. Né? Quem é professor não deixa de ser professor, querido. Nunca. Vamos lá. Vou ensinar aqui mais um pouquinho. Farei um pouco de ponto produto, né? Produtos fantásticos, tá? Farei de ponto, farei de produto. Agora vamos falar um negócio que é muito interessante. Sobre capital de investimento. A empresa vai abrir, beleza? A empresa não existe, nenhuma empresa, não estou falando de nenhuma empresa, mas eu vou te ensinar como é que funciona. Eu sou um gestor, tenho uma fábrica, perdão, gente. Tem uma fábrica de óculos, ok? Tem uma fábrica de óculos. E eu quero expandir o meu negócio no marketing de rede. Beleza? Por quê? Porque o marketing multinível é a melhor estratégia, ferramenta de duplicação, alavancagem, renda compartilhada, movimentação, explosão de mercado que existe hoje. Não existe nada melhor do que a economia compartilhada, que é você compartilhar informação e ganhar uma renda. Observa o Uber, o Airbnb, o Spotify, esses aplicativos todos não existiam. Entendeu? LQX, várias coisas existiam. E várias coisas não existiam. Todas essas coisas, observa comigo. Existia o Uber há 6 anos atrás? Não. 99, táxi? Não. Bitcoin? Não. LQX? Não. Existia Spotify? Não. Existia Airbnb? Não. Existia aplicativo para poder comprar passagem aérea? Não, nada existia. Só que eles criaram a economia compartilhada e colocaram o produto no mercado. Meus amigos, presta atenção. Eu tenho uma fábrica de óculos. Não estou botando produto, gente, porque o povo é meio doido. Eu ia falar que estou fazendo propaganda. Eu tenho uma fábrica de óculos. E eu quero colocar esse produto no mercado, beleza? Vamos lá. Vou te ensinar, presta atenção. Eu vou criar um plano de marketing. Eu, William Velasco, eu tenho ali um estoque de produto. Eu tenho um estoque, ok? Que custa um faturamento. Gente, não vamos ser leigo, hein? Não vamos ser leigo. E eu tenho os líderes de multinível e eu tenho os planos de marketing. Vou dar um conselho para você que está pensando em fazer uma migração para qualquer lugar. Preste muita atenção. Se você entra numa empresa por causa do plano de marketing, você vai sair da empresa para uma outra empresa por um outro plano de marketing. Ponto. Assim funciona. Porque você não está tendo a visão do mercado. Você não está comprando uma visão de crescimento a longo prazo. Você está comprando um financeiro. Então não é porque a companhia tem um bom plano de marketing que você vai fazer parte da empresa. Não é isso. Se você está com essa visão, é porque você ainda vive na escassez. Precisa encerrar o mês e sobrar dinheiro. Ok? A construção do marketing multinível, do network marketing, do marketing de rede, você precisa ter um entendimento. Você precisa ter uma empresa estruturada para você trabalhar, que tenha bons produtos, um plano de marketing razoável, bom, e você ter condições de trabalhar no Brasil inteiro, ok? E no mercado internacional, se você quiser trabalhar internacional. Beleza. Mas não necessariamente a empresa tem que ter mercado internacional, não tem nada a ver com isso. Tem empresas que estão em outro país, nos Estados Unidos, que tem 30 anos, paga 1 milhão de bônus para o consultor e nunca saiu de lá. Então, é de cada um.
Beleza? Vamos lá. Bom, vou construir uma empresa de óculos. Eu tenho um estoque. Esse meu estoque de óculos que eu vou colocar no mercado, eu tenho um estoque de R$1 milhão. Pô, William, mas R$1 milhão é muito produto. R$1 milhão multinível não é nada. Você movimenta isso aí em 2 meses. Ok? Com quantitativo de pessoas que fazem o negócio. O meu estoque é R$1 milhão. Mas sobre o meu faturamento da minha venda, que eu tenho desse produto, quando eu tenho um estoque de 1 milhão, geralmente eu vou multiplicar por 4. De venda direta ao consumidor final, nessa situação aqui, sem pagar fábrica, sem pagar nada, eu vou ter sobre um faturamento de 4 milhões. Caramba, William, mas nunca me falaram isso, eu não sabia. Claro que eu não sabia, tu acha que teu líder vai te contar isso? Bobear nem sabe isso aqui. Ele nem tem entendimento disso aqui. Mas vamos lá. Tem os líderes, tem o plano de marketing e tem o corporativo. Ó, tem o corporativo que não é pago para te ajudar. Não se engane. Não é pago para te ajudar nunca. Ele é pago para te auxiliar a colocar o produto da empresa que ele é contratado com um contrato na rua. Só isso, os produtos, mais nada. Ok? Vamos lá. Líderes, planos de marketing corporativo. Vamos lá. O dono da empresa, ele vai criar um plano. Um plano surreal. Eu falei para vocês já. 25, 51%. A empresa, para pagar 51%, ela tem que ter um músculo financeiro grande. Pô, William, beleza, interessante. Mas conclui melhor isso. Então eu não posso ter um plano de marketing que vai entrar um kit e o kit, ele vai pagar só na entrada 30%. Impossível. Não tem como. 30% na entrada. Impossível. Não existe. Não existe isso aqui. Por quê? Porque já é mais do que o dono da empresa pode pagar. Pô, mas se for isso? Se for isso, ele está botando dinheiro para poder cobrir. William, não estou entendendo. Me explica. Meu querido, minha querida, você aqui que está vendo até agora, presta muita atenção. Uma empresa de marketing multinível, quando ela abre, o dono da empresa tem que saber o que ele vai estar disposto a investir. E funciona assim. Ó. Comecei a empresa. Minha empresa é visão de futuro ou eu sou um investidor? Se ele é um investidor e não vê dinheiro, 2 anos ele fecha a empresa. 3 anos, 4 anos ele fecha a empresa. Conheço a empresa hoje que o dono já fechou 2 empresas. E vai fechar essa que está aberta. Certeza. Certeza que vai fechar. Não sei quanto tempo vai demorar, mas vai fechar. Porque já é histórico. Ou não pagou os impostos, ou teve algum problema, não pagou os prêmios, ou não sei o que. Vai fechar. Certeza. Ok? Vamos lá. 30%, 4 milhões. O que, que ele fez aqui? Estoque de 1 milhão, eu vou ganhar 3, 1 milhão para pagar funcionário, 2 milhões eu ganharia. Beleza. Eu vou aportar como gestor da empresa, todo mês, eu vou aportar 1 milhão de reais, estou dando um exemplo esdrúxulo, pode ser 100 mil, pode ser 50, no plano de marketing, durante 6 meses, durante 1 ano, durante 2 anos. Então, do faturamento dele, que seria 2 milhões, ele pegou 1 milhão de produto, minha empresa de óculos, peguei 1 milhão de produto, sobrou 3. 1 milhão para pagar dívidas e impostos, pessoas, profissionais, fornecedor, tudo isso. Os outros 2 milhões, certo? Os outros 2 milhões, eu tenho que pagar o bônus das pessoas, um monte de coisa, e o outro eu vou ficar para mim. O que, que ele faz? Eu vou investir por fora, mais X mil, mais 1 milhão, mais 2, para poder pagar esse bônus aqui, que é impossível, nesse plano de marketing. Mas a empresa tem que estar faturando esses 4 milhões todo mês, ok? Só que tem empresa que é pequena, 300 mil, 500 mil por mês, ele vai investir, pô. Ele vai investir. Porque ele quer que o negócio dele cresça. Não sei até que ponto. Então ele vai pegar e vai investir. Pô, William, bacana, 1 milhão, né? Ele está investindo aqui esse 1 milhão com plano. William, mas fala para mim um negócio. E se a empresa deixar de faturar? O que, que vai acontecer? Das duas, uma. Se deixar de faturar muito, ele fecha. Se deixar de faturar pouco, ele muda o plano.
de marketing. Esses 30% que ele pagava no kit inicial, ele passa a te pagar 15%. Se ficar ruim, ele fala que teve que fazer um ajuste e vai dar um outro bônus. Ele passa a te pagar 10%. É a indicação. É assim que funciona. Não seja menino. É assim que funciona. Ok? Legal. Mas, William, bacana. Mas os líderes sabem disso? Alguns sim, alguns não. Tem líder que vive de migração em migração. Quando dá certo, monta uma rede grande, fica na empresa. 3, 4, 5 anos. 3, 4 anos, porque as empresas não estão durando 5, né? A última empresa aí foi a Inova, durou 4. Os líderes ficam lá. Depois que construíram a imagem, vai para outro negócio. Aí estourou o negócio, outro negócio, outro negócio, e outro negócio. E fica levando o povo, né? Até a hora que a pessoa desiste. E para de fazer e vai procurar um líder, uma empresa, uma pessoa séria para poder estar trabalhando com ela. Ok? Legal. Mas, William, você é dono da tua empresa. O que que você faria para poder expandir esse mercado? Eu, como líder, isso está acontecendo no Peru agora. No Peru está acontecendo isso. Vou pegar eu na minha empresa, eu pego um diretor que é muito bom, que as pessoas gostam dele. Vou comprar esse diretor com um salário maior, para poder trazer essa liderança da empresa que faliu para a minha empresa. E os líderes, eu como gestor, eu quero expandir meu negócio de óculos. Quanto eles ganhavam lá, tal? Quanto que a vida deles mensal? R$2.000. Eu vou pagar um saláriozinho de 2 contos para os caras, por 6 meses, para eles poderem construir o mercado da minha empresa de óculos. E esses líderes vão ficar na minha empresa por 6 meses para expandir o meu mercado. Beleza? Pois daqui a 6 meses eles trouxeram a rede e eles vão para outra empresa, não tem problema. O mercado que eu trouxe, se eu tenho um produto bom e eles vão sair, os vendedores de óculos todos vão ficar. E eles vão construir outro mercado. É mais um produto. Entendeu? Então é isso que acontece. Os líderes, alguns, eles vão por causa de posicionamento binário, né? O mal da humanidade é uma desgraça. Eles ganham a posição binário, eles ganham derramamento, tem investimento do dono que é assim. Ah não, eu vou botar aqui R$500.000 em pontos para você trazer o líder e botar de um lado do binário para ele poder construir o outro. Acontece. Acontece? Acontece. Puli, mas eu não sabia disso, isso é muito sujo. Seja bem-vindo a um negócio que já existe há um montão de tempo, que as pessoas tentam arrastar os outros, pô. É assim que funciona. É assim que funciona. Para de ser menino. Você produz, a empresa te paga. Mas isso aqui tudo acontece. Isso aqui tudo acontece. Plano de marketing, empresa vira, muda o ponto, muda o produto. Corporativo. Tá tudo muito bem. Daqui a pouco o corporativo começa a conversar com o corporativo de outra empresa, oferece um salário maior. A empresa que ele trabalhava vende um produto. Ele entrega o nome do fornecedor para outra empresa que está tentando contratar para poder fabricar o produto. Todo mundo compra, depois ele vai. Aí ele vai trazendo os líderes com um salário. É isso que acontece. Pô, isso é uma baita de uma sacanagem. Beleza. Agora tem gente que confia em corporativo. Não digo das empresas grandes, mas de empresa pequena, não adianta, meu amigo. Tá ali por causa do salário, não é por visão, não é por propósito, não é por nada. Tá ali por causa do salário. Tá ali porque tem que pagar a conta no final do mês. É pra isso. E depois o líder vai embora, o diretor vai embora, vai tudo embora. E as pessoas que entraram ficam aí ao Deus dará. Certo? Então, importante essa informação aqui pra você. Gostaram? Achou interessante? Vamos lá. Vamos falar aqui um pouquinho sobre por que as empresas surgem. Eu falei da minha empresa, de mononível que eu tinha, é o meu negócio, eu construí uma empresa. Eu expliquei para você como é que funciona, expliquei que existe salário, expliquei como é que é faturamento, se cair muda o plano, então fecha, expliquei tudo isso. Agora eu vou explicar para vocês um negócio muito interessante, tá? Vou dar nome aos bois, não vou falar nenhuma mentira, porque é a verdade. Já sentei para conversar com diversos presidentes de empresa. Teve um presidente de empresa que esteve aqui em Maceió para conversar comigo. Eu
estava na minha outra empresa, prestes a sair, deixar de fazer o negócio, ia fazer uma transição de carreira. Fiz um Master Coach pela FibraSis, indicado pelo meu amigo do Rio de Janeiro, Jota Batista, um cara fantástico. E um amigo veio aqui, o gestor de uma empresa de filtro de água, sentou ali e me chamou, um top leader amigo meu, que eu comecei o multinível com ele lá atrás, me ensinou muito, sentou para conversar comigo. O dono da empresa já começou errado. Ele começou assim, ó. Eu só abri o multinível nessa empresa por causa de fulano. Porque eu mesmo não gosto do multinível. Aí eu falei, o quê? Ele trouxe o meu upline em outra empresa, top leader, e falou que só abriu o multinível na empresa por causa daquela pessoa. Então tá tudo errado. Aí a empresa não funcionava. Mas qual era a visão dele? A visão dele era vender filtro de água. Certo? A visão dele era essa. A empresa estava quebrando? Não, a empresa era grande, pô. Mas tem um empresário que é inteligente. Ele, vou abrir o multinível 2 anos. Já tem um planejamento feito. Estamos em 2019, em 2017, aconteceu tal coisa, então 2019 vamos abrir a empresa. Beleza, aí fechou, abriu, fechou. Aí agora, sei lá, daqui a 5, 6 anos, ele vem com o mesmo negócio. Por quê? Porque o multinível, o marketing de rede, a economia compartilhada, o marketing de relacionamento, o network marketing é o melhor negócio para expandir mercado no mundo inteiro. Eu estou aqui em Maceió, conheço meus amigos no Maranhão, conheço meus amigos em Natal, conheço meus amigos na Amazônia, conheço meus amigos em Ijuí, no Rio Grande do Sul, conheço meus amigos em Uruguaiana, fronteira com a Argentina, conheço meus amigos em Campo Grande, Mato Grosso do Sul, fronteira com o Paraguai. Queridos, é o melhor mercado para você colocar um produto, expandir um negócio, um empresário que é isso. Então existem dois motivos porque as empresas, né, para encerrar aqui com chave de ouro e você ficar craque e não sofrer agora na transição de mais uma migração que vai ter para uma outra empresa. Ok? Vamos lá. Uma empresa de mononível, ela passa ao multinível por dois motivos. Mononível para multinível. Vamos lá. Você já sabe, porque eu já ensinei, que ninguém é bonzinho. Você já sabe que líder recebe salário, que líder recebe posição, que líder recebe derramamento, né? Que hoje o mercado está prostituído, que as pessoas, na maioria das vezes, vão por causa disso. Poucos líderes vão comprar o próprio kit nesse mercado, que para mim é um lixo no dia de hoje. Eu trabalhei em 5 empresas. Todas as empresas eu comprei o meu kit. Eu nunca pedi kit pra ninguém. Eu nunca pedi posição. Eu nunca pedi derramamento, nada. Por quê? Porque o líder é quem constrói. O líder é você. Se você faz um multinível e tá ganhando kit, e tá ganhando posição, você não é líder nada. Você é um mentiroso. Ah não, porque eu já tenho um nome. Não existe nome. Líder as pessoas seguem porque elas seguem em ponto final. Eu entrei no meu negócio, eu fui na franquia, comprei todos os produtos, usei por 3 meses para depois começar a fazer. Por quê? Porque eu, como líder, não ia colocar a minha equipe num barco furado. Eu tinha que saber onde eu estava, pô. Eu tinha que acreditar no meu produto. Eu não vou porque eu vou ganhar uma posição, porque eu vou ganhar kit, porque eu vou ganhar não sei o quê. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Vamos lá. Mononível, multinível. 2 fatores. Primeiro. A empresa está falindo. Que isso, William? Ou, segundo, perdeu o faturamento. Caraca, William, pesado, hein? Exatamente. Vamos lá. Primeiro motivo, a empresa está falindo. Acontece? Acontece. Até onde eu sei, a empresa que eu desenvolvo hoje, ela estava falindo. Foi a única que deu certo depois que virou multinível. As outras, vira multinível, volta para o mononível. Vira multinível, volta para o mononível. Montão. Quais foram assim? Ok, foi assim. Contém o grama, foi assim. Rápido, foi assim. E ponto. Que isso, que é maluco? Busca na história. Não seja menino.
Ninguém é bonzinho, ele não vai te pagar um bom bônus porque ele é bonzinho, porque você produz, ok? Sem ser menino. Vamos raciocinar. A empresa está falindo, William. O que a empresa faz? O que é o marketing multinível? O que é a economia compartilhada? É a melhor ferramenta boca a boca de propaganda que existe no mercado. É a melhor. É a melhor. E ponto. Então, o que ele faz? Ele pega falindo alguns líderes grandes no mercado, presta atenção, e ele paga um salário de no mínimo 10 mil reais, no mínimo 10 mil reais, para poder trazer a massa para poder fazer o negócio. Em uma empresa, pagaram esse salário, eles já não estão mais nessa empresa. Já foram para uma pirâmide, já foram para uma outra, agora vai abrir uma empresa. Beleza? 10 mil. Agora a gente vai pegar os empreendedores, as pessoas que já compram, e vamos montar tudo embaixo de vocês. E os teus 10 mil eu paro de te pagar e tu começa a produzir. Quando ele viu que não ia funcionar mais, saiu da empresa. Ok? Paga isso e bota toda a rede embaixo. É isso que aconteceu na empresa, na empresa, na empresa, e vai acontecer agora em janeiro de novo. De novo, sempre tem. Ou uma empresa de multinível faliu, aí fulano de tal vai abrir uma empresa. Nada contra, gente. Não estou falando que não é possível. É possível. Os líderes ganharam milhões. Mas ele não é louco de comprar um estoque de 500 mil, de 1 milhão, de 5 milhões, fazer empréstimo para poder abrir a empresa. É claro que pegou o produto, rotulou com de outra marca, entrou como dono da empresa, gestor, e tem um cara por trás que está assinando um documento. Porra! Vamos parar de ser burro. Ninguém é menino aqui não, pô. Ninguém. Aqui, esse canal é pra falar a verdade, pô. Esse canal é pra falar a verdade, não é brincadeira não. Isso é um negócio, é a vida das pessoas. Líder de multinível é a vida. Eu sei que vocês não estão preocupados. Mas é a vida das pessoas, cara. O cara sabendo que a empresa ia fechar, comprou o carro de pai de família com saldo. Empresa de produto. Tá? Pelo de produto. Porra, pelo amor de Deus, pô. Pelo amor de Deus, toma vergonha na cara, pô. Seja homem, pô. Seja homem, pô. Brincadeira. Eu lá, sofrendo pra manter minha empresa que eu tinha. Cheguei pro gestor, pro dono da empresa, eu falei, cara, já que vocês não tiveram condição, eu e o Magomes e Henrique, na UP, cheguei e falei, cara, já que vocês não têm condições de abastecer a empresa no âmbito nacional e vocês não pagaram os carros que deveriam ser quitados, dá o valor que está faltando dos carros para quitar de produto. A gente coloca o produto no mercado, junta a nossa liderança, faz uma reviravolta de um estado e depois a gente cresce de novo, cara. Não, cara, não pode. Porra, não pode. Por que não pode, meu amigo? Me dá de produto, você faz mais barato, bota o produto no mercado. Vamos fazer esse negócio virar, pô. A gente ia ficar a pé, cara. Ah, não, que não pode, que não sei o quê. Pô. Brincadeira, pô. Brincadeira. Aí dono de empresa incompetente, gestão, diretor mentiroso. Tem uma porrada aí no mercado mentindo. Falando, líder, contando mundos e fundos, tudo mentira. Tudo balela, golpe. Por que isso? É a vida das pessoas, pô. Não é brincadeira. Eu fiquei em depressão aqui 7 meses em casa tomando remédio. Sem falar com um dos meus melhores amigos, pô. Eu aqui doente e ele no Rio de Janeiro doente. Eu tomando remédio. O Ismael veio aqui pra casa pra ficar comigo. Ficava 2 dias, 3 dias aqui em casa. E eu doente aqui. Que as pessoas achavam que eu era mentiroso, que eu era mau caráter. Me xingaram pelo celular. Caraca, meu irmão. Esse negócio é negócio de gente. Esse negócio não é só ganhar dinheiro, não. Isso é um negócio sério, pô. Só fui me resolver com ele, porra, dia 6 de dezembro do meu aniversário. Eu desligava o celular, eu ficava com medo, eu tava com medo do telefone. Olha a grandiosidade, o que esse negócio pode fazer, pô. A pessoa fica em casa com medo. Caraca, o fulano vai falar comigo, o que eu vou falar? O que eu vou falar? Enquanto isso, os líderes estão cagando, hein, meu irmão? Que se lasque, pá. Fulano tá comprando não sei quanto de estoque.
Meu irmão, dono da empresa, eu queria manter a empresa aberta, eu lembro disso como se fosse hoje, ó. A gente não tem condições de pagar teu bônus. Vamos te mandar 20 mil de maquiagem, pode? Falei, pode, meu irmão, vamos fazer um evento aqui de maquiagem. A minha mulher, Nicole, ficou igual uma doida, promoveu um evento aqui, ninguém comprou maquiagem nenhuma, foi uma bomba, agora o produto ia vencer. Peguei um evento da igreja aqui, Mulheres Virtuosas, dei 10 mil de maquiagem, distribuiu aqui em Maceió maquiagem. Pô, cara, vamos tomar vergonha, pô. Pelo amor de Deus. Vamos lá. Vamos botar aqui para aprender aqui, que eu já me estressei. Até perdi o fio da meada. Primeira forma. A empresa está falindo. O gestor pega uma parte do estoque que está quebrando, vende, pega o dinheiro e paga 5, 10, 20, 30 líderes no Brasil para arrastar as pessoas por um período de 6 meses. Passou 6 meses. O negócio não virou para o líder, ele pula, vai para outra empresa. Não funcionou para o dono da empresa, ele já abriu o mercado de novo, ele fecha o multinível, transforma em mononível. O que estava pagando 30% começa a pagar 100%. Pô, William, como que aconteceu isso? Só contei um grama, aconteceu isso. Abriu o multinível 2 anos. Nada contra a empresa, excelentes produtos. O gestor é um monstro, é muito inteligente. Fez isso 2 vezes. Abriu o mercado multinível, construiu uma rede. Meu amigo Bruno Rodrigues está aí, não me deixa mentir. Outro amigo, Rodrigo Bueno, está aqui em Maceió, não me deixa mentir. Outros líderes do Brasil saíram porque viram as sacanagens que estavam fazendo, foram para outros negócios. Pô, abriu a empresa, começou a botar o mercado. Pegou o lucro da empresa, 60%. Pagava o líder de multinível de 30% dos pontos produto, não sei como é que era. Aí pegou, o que ele fez? Porra, não tenho condição de pagar, o que eu vou fazer agora? Não vou perder minha marca, mais de 20 anos, fecha o multinível. A gente não dava 30% de bônus? Vamos dar 30% de venda direta. Pega esses produtos que eu tenho uma margem maior, em vez de você dar 60% para o cliente, para quem está vendendo, dá 100% de lucro. Pronto. Acabou com a rede, ficou com todos os vendedores ficaram vendendo, porque o produto é bom pra cacete. E aí pronto, meu irmão, os líderes foram para outro lugar. Foi para pirâmide, foi para outra empresa, sem fazer avaliação, sem nada, foi ganhando alguma coisa, foi ganhando um salário. Acontece? Acontece, montão, pô, tem um montão. Montão assim, montão, ó. Montão assim. Ou porque tá falindo, ou que perdeu o faturamento. Se perdeu o faturamento, eu vou abrir o mercado. No Brasil. Aconteceu com quem isso? Perdeu o faturamento? Perdeu com a empresa de filtro de água. Né? Perdeu com uma outra agora, que vai abrir agora o mercado em janeiro. Tem uma outra que faliu agora faz pouco tempo e agora abriu com outro gestor, mas o dono está por trás com o mesmo produto repaginado, é o mesmo produto, mas tem que vender o estoque porque vai vencer, não pode perder aquela mercadoria. Perdeu o faturamento, cara, o que eu faço? Não, eu vou investir. Eu tenho 2 milhões de estoque parado, esse estoque eu vou criar um bom plano de marketing que eu vou atrair todos os líderes do mercado por um período de X meses. Se for muito rápido, vai ser 3 meses. Aí eu mesmo injeto do meu bolso mais 500 mil. Esse 500 mil eu pago os bônus. Com 1 ano, eu viro a chave, mudo o plano. Aí eu mudo o plano, boto o ponto pela metade, pego o preço do produto, aumento, falo que foi imposto, que foi fornecedor, que foi matéria-prima, tudo mentira. Ele já estava com isso planejado. Com o corporativo, lá atrás, eles já sabiam e estão te enganando. E os líderes já sabem e estão te enganando também. Tá gostando? Dá um like aí, deixa uma mensagem, porque eu tenho certeza que o teu líder não vai te contar isso, o dono da empresa não vai te contar isso, ninguém vai te contar isso, vai te contar quem quer te ensinar. E eu não estou fazendo isso para você vir para o meu grupo, trabalhar comigo, meu negócio, não. Eu estou te ensinando porque é importante que você saiba, para parar de ser lesado, para parar de ter conhecimento raso no multinível. Seja inteligente. Seja inteligente. Para de ser menino. É mais de uma década ensinando. Tem que saber. Hoje, o profissional de multinível está muito raso. Ah, porque aqui o plano paga 20%. Ah, não, beleza, o plano é binário. Outra situação, vou explicar aqui também. Entenderam isso aqui? Beleza. Agora eu vou explicar aqui o negócio que é interessante. Perdoa minha cachorrinha que tá latindo aí, tá? Vou apagar aqui. Vou apagar. E vou contar o segredo pra você do binário. Pra que você já guarde com você e pare de ser menino. Pare de ser menino. Binário. Para pequeno líder, vai pagar no cadastro. Para grande líder, vai ter um bom bônus, mas vai ser cortado. No futuro. Vou explicar aqui, tá?
e a gente vai encerrar. Vamos lá. Binário. Para você ser menino aí agora, você que é menino. Binário é o mal do marketing de rede. Ele foi feito para falir empresa. Ele não tem como pagar. Ponto. Aí as empresas têm que criar estratégia para conseguir reter o dinheiro e poder pagar. Algumas, 100% dos pontos, no outro mês vira 50%, no outro mês vira 25%. Outra, ou diminui o ponto do produto, ou coloca, ou o kit lhe dá uma inflacionada no produto, certo? Ou, em algumas empresas, uma das suas equipes tem que ter 20% do faturamento na perna maior do binário, para poder conseguir te pagar por um período. Por um período, não é para sempre, depois ela vai virar o plano, vai virar a chave. Vai virar a chave e acabou. Não seja garoto. Vamos lá. Vou contar o plano de marketing. Algumas empresas pagam 10, pagam 20, pagam 30. Outras empresas pagam 10, pagam 15, pagam 30. Ok? Outras empresas pagam 10, pagam 20. 15, né? Como é que o caso aí não deu aqui? 15. Que isso? Falei o nome da empresa. Vamos lá, gente. Vamos pegar essa aqui que não é a minha empresa, tá? Vou pegar essa aqui que não é a minha empresa. Presta atenção. Binário. Para acabar, você que gosta de binário, vou te ensinar o mal do século. Algumas empresas, só os kits vão no binário, beleza? E outras empresas colocam os produtos no binário, mas para enganar, bota um terço dos pontos. Aí você trouxa acredita. Entendeu? Vamos lá. Binário, você está aqui, você vai ter um volume de produção. Vamos lá, vou fazer uma gestão aqui, ó, para tu conseguir entender. Vamos dizer que o teu kit dessa empresa aqui, que é esse kit de 30%, ele vai fazer 1.000 pontos no, 1.000 pontos para qualificação. 1.000 pontos. Mas no binário, ele vai entrar 500. Beleza? Estou criando essa empresa aqui. Dá para enxergar aí? Legal. Ó, 1.000 pontos no binário. 1.000 pontos no Unilevel. A pessoa vai lá, compra R$2.000, 1.500, quanto que seja. Mas ele faz 500 pontos no binário. Mas o cara só vai ganhar uns 30% desses 500 pontos se ele comprar o kit maior. Beleza? Agora vamos lá. Olha isso, hein? Para você parar de ser garoto. Garoto, menino, infantil no marketing de rede. Amador. Brincante. Dizendo o quartel que era brincante. Beleza? Vamos lá. 500 pontos nessa equipe. 500 pontos nessa equipe. Mas são 1.000 pontos para qualificar, pô. Não, o cara vai qualificar. Quanto que esse cara vai ganhar? 30%. Agora olha a matemática que tu não sabe. Ele vai ganhar 30% de quê? Ele vai ganhar 30% quando nivelar, né, 500, 500. Aqui pode ter mais 500, mais 500. É tudo kit, tá? Que entrou. Ele vai ganhar 30% da equipe menor. 30% aqui menor, pô, 30% de 500 vai ser R$150. Porra, maneiro, hein? R$150. Quanto foi a produção? Caraca, não. Foi 500 de um lado, 500 do outro, mas 1.500 de um lado, 500 do outro. Eu ganhei da menor, no outro mês fica só 1.000. Na tua cabeça. Na empresa, vou dar um exemplo, 500, 500, você ganhou 150, no mês que vem não vai ter 1.000, vai ter 500, porque a empresa virou 30... Ficou metade. Vai ficar 50% nesse ponto. No outro mês passa para 250. Se você se ativar, se você não se ativar, tu perde. Zera tudo. Para de ser garoto. Agora vamos lá. Ganha 30% de quê? Gente, eu acho isso muito interessante. Eu fico rindo. A pessoa fica, não, porque é 30%, porque é 20%, porque é 15% binário. Pô, a empresa paga o rote. Paga 50%. Meu amigo, paga de quê? Ela paga 30% da equipe menor. Dá metade dos pontos e tem que saber quanto é o ponto produto. Então você ganha 30% da metade da tua produção, da metade dos 500.
Caraca, William, me explica isso. O kit é 1.000, tu ganhou 150. É os mesmos 10% do Unilevel. Caraca, William, eu não sabia disso. Vamos lá. É menos que os 10% do Unilevel. Ó, 500, 500, 500, 500. 4 kits de 1.000. Tem 4 mil reais que entrou na tua equipe para você ganhar 150. Binário. Se você está construindo rede, ok? Você teve 4 mil de faturamento para ganhar de binário 150. Pô, mas tem dono de empresa que é esperto. Ele arranca o binário, que é o natural, e ele, se não pagar de 8 a 12% do bônus de entrada, é complicado. Por quê? É o que ele deveria pagar. Porque ele tem que pagar até 25%. E esse bônus na entrada, geralmente ele é pago em níveis. Ou ele é pago em volume de bônus de crescimento. Então, se o cara me pagar, um exemplo, 10% e o plano for Unilevel, eu ganho R$400, pô. É melhor que 150. Não, mas o binário é o binário, pô. O binário é o cara. Meu amigo, você que ganha 10, 20, é a mesma coisa. Por quê? Pô, muda muita coisa? 30% de 500 e 150, 10% de 550, o que muda? Vender dois perfumes? Vender um shake? Meu amigo, você que está começando não tem que pensar em ganhar binário, não. Tem que pensar em estar vendendo produto, se é tua empresa de produto. Você que está começando, você tem que aprender a vender, para você poder ensinar a tua rede a vender. Porque depois que tua rede aprender a vender, os caras vão começar a comprar os kits. Se você não souber nada, você vai ser mais um nesse mercado. Mais um menino garoto que fica migrando de empresa em empresa. Tem líder de multinível que passou em menos de 2 anos em 6 empresas. Ainda tem otário, trouxa, empreendedor que segue esses caras. E continua acreditando. Pô! Vamos lá, né? Vamos lá. Vamos lá. Meus amigos. Por hoje é só. Espero que tenham gostado. Estamos aqui há 1h30 de treinamento. Vou baixar esse vídeo. Você que é meu amigo e está vendo o vídeo, se você puder, quando encerrar, já copia a URL, baixa, sobe no Dropbox ou no OneDrive e manda para mim, por favor. Eu sei que sempre alguém está vendo e vai poder mandar. Queridos, quero agradecer, tá? Primeiro a Deus, a sua infinita bondade, né? A minha esposa, meus líderes que me seguiram, toda a minha família, né? Toda a minha família do marketing de rede, você que me conhece. Quero agradecer você por um dia ter comprado um produto da minha equipe, ou por um dia ter compartilhado o benefício, ou ter me ensinado algo. A gente aprende mais ensinando do que ensinando do que fazendo, né? Você, quando vai estar ensinando, você está aprendendo, sempre está aprendendo. Tá? Muito obrigado por tudo mesmo. Terça-feira, você que tem equipe internacional, eu vou estar explicando isso em espanhol. Todo treinamento gravado vai estar aqui, vai estar no YouTube. Tanto em português quanto em espanhol. E eu quero te esperar lá, tá? Lembre-se de uma coisa. Confie primeiramente em Deus e as demais coisas serão acrescentadas. Beleza? Beijo grande, sucesso. Você sabe que você está na melhor empresa. Você sabe que você está com os melhores produtos porque você acredita na tua empresa, na tua estrutura. Um grande abraço, conte com a gente sempre. Valeu!